Olá, vereadora Tami Miranda. Meu nome, Lourivaldo Delfino, o vampiro da rede, o guardião das ruas. Solicitamos ao seu gabinete a revitalização dessa quadra, a recolocação do brinquedo das crianças e a abertura da via. Sabe qual foi a resposta do seu gabinete? Nenhuma. Estamos enviando agora esse documento ao Ministério Público para que cobre, Vossa Excelência. Queremos a melhoria aqui do bairro. Pela proteção da fé, pela força da lei.